Cambalhota, o que você quer? Mostra pra mamãe o que você quer. Mostra. Mostra pra mamãe o que você quer. O que você quer? Mostra. Esse aqui? Esse? Então vai, ajuda a mamãe a abrir. Ajuda. Ajuda. Isso, filho. Ajuda a mamãe. Vai. Ajuda. Ajuda a mamãe. Ajuda. Ajuda. Dá uma mãozinha. Isso, filho. Vai agora. Vai agora. Ajuda. Isso. Esse é muito inteligente, mãe. Né, filho? Eu sou, mãe. O que será que você quer, hein? O que você quer na geladeira, hein? Hã?